Alvo atingido. Explosivo anti-tanque. Alvo atingido. Alvo atingido. Explosivo anti-tanque carregado. Alvo atingido. Atingido. Alvo atingido. Ataque aéreo no seu setor. Alvo atingido. Alvo atingido. Explosivo anti-tanque carregado. Atingiram-nos.
face esquerda, verificada. Atingido. Atingiram-no. Alvo atingido. Explosivante tem que carregar. Alvo atingido. Delta, 3. Recebido. Disparar. Explosivante tem que carregar. Delta, 3. Recebido. Disparar. Explosivante tem que carregar. Aviação a caminho. Alvo atingido.